Olá, eu sou a Elaine, educadora do programa Curumim do Sesc Rio Preto. Eu tenho aqui hoje um brinquedo, o pé de lata, um brinquedo muito legal, que já foi brincado por muitas e muitas crianças e ainda é. Pode ser que os pais de vocês já tenham brincado, às vezes até os avós, e vocês também. Quem não conhece vai ter a oportunidade de conhecer e de construir um. O material que a gente precisa para fazer o pé de lata é um material muito simples que a gente pode encontrar em casa. Vocês vão precisar de duas latas do mesmo tamanho. É importante considerar o tamanho de vocês para escolher as latas. Tem que ser uma lata firme para que vocês possam brincar bastante. Vocês vão precisar de barbante, um martelo, parafuso. Eu, na verdade, utilizei uma chave de fenda para furar a lata, uma chave de fenda Phillips. Tesoura. E para decorar, eu utilizei tecido. Se vocês tiverem tecido, vocês podem utilizar ou papel estampado, durex colorido, tinta. Ou vocês podem deixar a cor natural da lata também. É muito legal. Isso aí é da criatividade de cada um. Vou dar uma dica aqui, ó, para vocês cortarem o tecido ou o papel. Para medir a lata, eu utilizei fita métrica, medi aqui a altura dela, deu 11 centímetros e depois eu dei uma volta, deu 33. Eu cortei 35 centímetros de tecido para poder fazer o acabamento. Para colar, eu colei com cola branca mesmo, que é uma cola que vocês têm em casa, que é utilizada na escola. Não precisa passar cola na lata toda. Vocês passam na lateral, põem uma ponta, enrola. Na outra ponta, vocês dão uma dobradinha nela para fazer o acabamento, passa a cola e cola. Faça isso nas duas latas, tá bom? Na hora de furar, é importante vocês pedirem ajuda de um adulto que esteja em casa, seu pai ou mãe de vocês, né? É importante que vocês tenham a supervisão deles, tá? Porque é um material que precisa ter um certo cuidado, tá? Para não acontecer nenhum acidente. Vou pegar aqui uma lata, só para vocês verem. Na hora de furar, essa já tá furada, mas vocês deixam, olha, um dedo da borda da lata, nessa parte que é fechada aqui, vocês colocam, eu utilizei a chave de fenda, tá, que eu achei mais fácil. Dá umas duas, três batidas, fura, aí você vem aqui, ó, coloca ela assim, ó, pra vocês saberem exatamente o outro lado, deixa um dedo da borda, duas ou três batidas, pega o barbante. O barbante, ó, dobrado, cada um pode escolher a altura que achar melhor, né? O tamanho pra ver a altura do pé de lata. Pode assim ser mais ou menos a largura dos ombros, tá bom? Vocês podem cortar um pouco maior e conforme for, vocês vão diminuindo o nozinho. Acho mais fácil. Tá? Põe aqui, dá uns dois ou três nós, porque é o nó que vai segurar o barbante aqui dentro da lata. E depois do outro lado também. Faça isso nas duas latas. Deixa eu mostrar essas aqui pra vocês, olha que legal. Parece um pé de lata com um salto plataforma. Antes de mostrar como é que brinca, eu queria combinar com vocês de vocês mandarem fotos, vídeos de vocês andando, né, com o pé de lata, mostrando como que vocês fizeram. Pode ser que vocês conheçam outras formas, né, de se fazer pé de lata, com outros materiais. Então é muito legal que vocês registrem e mandem pra gente compartilhar esse material, tá bom? Vou ficar esperando, hein? Pra gente brincar, eu aconselho vocês a estarem com o calçado no pé, porque descalço incomoda um pouco o pé na hora que vocês forem brincar, mas vocês podem experimentar. É importante também vocês deixarem a tampinha de plástico da lata para que não risque o chão, e nem fico fazendo muito barulho na hora que vocês estiverem brincando, passeando pela casa. Vocês colocam um pé na lata, estica o barbante, coloca o outro pé e vai dando um passo de cada vez, esticando a cordinha. E aí vocês já podem começar as andanças de vocês pela casa.